Olá, boa tarde. Bem-vindos ao concerto de encerramento da 6ª edição do Porto Piano Fest. O meu nome é Mariel Mais, eu sou vice-diretora do festival, claro, o diretor do festival vai falar com as mãos esta noite. É com muita emoção que estamos aqui presencialmente para este concerto no espetacular Palácio da Bolsa. Estamos no fim de uma semana incrível da música e muito obrigada por estar aqui. O Porto Piano Fest agradece muito a vossa presença, aos nossos convidados, patrocinadores, apoiantes, participantes das residências artísticas, alunos das masterclasses e professores do festival. Não estaríamos aqui sem vocês. Algumas palavras em inglês para outros convidados. Hello, everybody. Thank you for joining us. This is the closing concert of our 6th edition of Porto Piano Fest. We're very happy for you to have joined us here in this magnificent space. Most of you know me already, but my name is Marielle Mays. For those of you watching on our live stream recording, hello from your homes. Thank you for joining us. Depois de um ano muito duro para todo o mundo, o Porto Piano Fest percebe a importância da música e da cultura na vida das pessoas. Especialmente a nossa comunidade sente que é crucial estar juntos a fazer música e partilhar experiências com o público. Estar juntos ganha também um novo significado. E sentimos a presença do público que nos segue em todo o mundo online. Pronto, estamos preparados para a música. Muito obrigada outra vez e desfrutem o concerto. Obrigada.
Thank you.